Olha o sol. Saiu o sol agora. Yabasugi. Bom dia, nós chegamos aqui em Hokkaido hoje. Estamos aqui para mostrar para vocês alguns lugares que no Japão, como que é que tá os dias de hoje. Essa daqui é a estação de Hokkaido. Aqui tem um estacionamento de carro. O pessoal estaciona aqui para não pagar uma taxa. O nosso carro tá ali, esse branco aqui. E ali nós estamos pagando ali a taxa ali 200 ienes por uma hora. Estação de Hokkaido. Dentro da estação aqui, subia essas escadas aqui e tinha um restaurante antigamente aqui. Até essa parte aqui, ele era É vitrine, né? Amostras. Amostra, né? Amostras de comida. Tinha aqui nesse lugar aqui, tinha as amostras de comida, hoje não tem mais. Tem aqui para alugar bicicleta, um dia, 120 ienes. É, um dia. Ó, se for a elétrica, 240 ienes. Pô, barato, né? Barato. As maquininhas aqui de suco, essas coisas assim. Uma coisa legal que para pagar, eles têm esses tipos de... E tem aqui esse Suica. Suica ele usa em maioria dos lugares, andar de trem, Shinkansen, assim, esse daqui ele usa bastante. Tem bastante lugares, então cada lugar tem um que seria deles, assim, né? Mas acho que em todo o Japão esse Suica aqui ele dá para usar. Você vem e coloca aqui. Com crédito daquele? E vai com crédito. É? Aí dá para pegar. É. Ai, que legal. Aí dá para usar nessa máquina. Essa máquina aqui é desse Taika. Não sei se dá para usar do outro. Parece também, mas é esse aqui é. Daquela, é da Coca, é, né? Quiosque, mas é a mesma firma que tá dando, né? Esse Taika. Esse daqui, esse Taika aqui que tá usando. Essa estação. Hoje é domingo. Essa estação até que tem um pouquinho de gente, é, né? Até que tá pouco movimento, mas aqui nessa cidade aqui, a cidade de Hokkaido, ela é considerada como uma das maiores cidades, a população dela, que ela tem tudo. Que aqui seria JR, né? Aquele salão de Yaro, né? Aí tem a outra estação que é Meitetsu. Essa estação aqui, ela é uma estação para Kamotsu, que seria assim para produtos... Né? Então os trens que tem aqui parado aqui, não consegui nenhum lugar aqui para filmar aqui. Desde a era Edo, aqui era usado como se fosse o pessoal que saía de Gifu ali, Nagoya, Gifu, para se deslocar para Osaka. Então aqui era bem usado, foi um lugar muito usado aqui. E aqui perto tem os lugares, umas lojas que elas estão desativadas. Ah, é? Vamos lá ver lá. Triste, né? Triste. Aqui tem um onde o pessoal vem aqui, deixa as bicicletas aí. Ah, aparentemente as bicicletas elas estão sendo usadas, né? Essas daqui, né? Mas tá cheio, tá né? Cheio, tá cheio, tem bastante bicicleta. Por ser domingo, né? Tem bastante. Essas bicicletas que tem esse capacete aí, provavelmente é de criança, né? Ah, é. De estudante, né? Estudante. Aqui tá a estação de trem. E aqui já tem uma casa aqui, que essa casa aqui aparentemente tá abandonada. Já para entrar aqui já não dá, não tem gente que entre aqui. E as coisas ali dentro ali estão ali. As coisas da casa ali estão ali dentro. Olha ali na janela, dá pra ver que tem bastante produto de limpeza, essas coisas. Tá ali, tá largado mesmo. Esse prédio aqui, ele tá abandonado. É enorme. Né? É. Olha a porta dele do jeito que tá ali. A porta aqui, olha como que ela tá. Tá detonada a porta aqui com ferrugem. E essa porta aqui... Nossa, tudo colado com fita. Colado com fita. Tem um cadeado bem pequeno aqui. Esse daqui é muito fácil de tirar, de soltar, né? Acho que desse jeito que tá, deve dar pra soltar. Aqui, a primeira coisa que vem na cabeça da pessoa pra segurar a porta, que é uma fita tape, né? Olha aí. Grudaram aí a tape e deixaram aí. Um prédio desse tamanho aqui, ó. Grande pra caramba, vazio. Será que tem alguma coisa ali, eles estão usando aquele outro lado ali? Atrás? A parte de trás do prédio parece que tá... Eu acho que... Com as janelas tudo fechadas, mas aqui, essa parte aqui, ela tá detonada. Aqui tem outro prédio ali que tá vazio também. E é um prédio grande, né, esse aqui. Olha aqui como que tá esse. É esse daqui, aquele, a volta dele. Olha lá em cima, lá, como tá. Janela, tem janela aberta ali, a área de janela, né. Tá abandonadaço. Olha só aí. A garagem aberta. Né? Garagem. Esse daqui parece que tem gente morando aqui. Tem bicicleta ali dentro. Tem roupa no varal lá em cima. Lá, lá no alto, né? É. Aqui embaixo aqui não estão usando como estacionamento, não. Que era provavelmente um outro comércio também e eles não estão usando. E a caixinha de correio como tá? Tá lotado. Como tá lotado desse jeito é que o pessoal não tá morando aí, né? É apartamento aqui também. E aqui... É o prédio, onde que seria assim, onde que teria o nome das firmas que estão, das lojas, né? Não tem nenhuma. Número de telefone para colocar loja, alguma coisa assim, né?
nesse prédio aqui. Esse prédio, um barzinho aqui, fechado. Do lado aqui também, fechado. Não tem placa nenhuma. Mais um outro lugar aqui também, que não tem placa nenhuma. Olha, tá até aqui, ó. Esta loja, polícia está rodando. Bom, escrito até em Hankook, coreano, português. Uhum. Só que tá fechado, olha aí, ó. Fechado essa aqui também. Aqui também fechado. Ali tem essa placona aí, mas ali também, né? Tudo fechado. Esse lugar aqui, ele tava funcionando, mas aconteceu alguma coisa aqui que tá escrito na placa aqui que estão pedindo umas desculpas, mas durante algum período ele vai ficar fechado. Mas outra loja aqui, né? Grande, né? O galpão, né? Grande. E fechado aqui também. Não tem placa nenhuma, né? Essa parece que faz um bom tempo que tá fechado, né? É. Aqui mais um outro comércio aqui. Esse também, todo fechado, né? Não tem sinal nenhum, né? Que é loja que esteja funcionando, né? É, esse daqui tá... Esse aqui acho que tem alguém ali, mas aparentemente só, né? Talvez alguém que more ali. A rua principal aqui. Aqui, esse daqui. Tá dizendo que fechou essa loja aqui. Aqui eles estão dizendo aqui que... Nossa, de 1883 que essa loja funcionava. E eles fecharam desde 1800, caramba! Essa loja existia desde 1800? É isso? É, essa loja ela é desde 1883 e ela fechou. Fechou agora, nossa. É. Essa daqui ela ainda tá funcionando, parece. Né? Aqui já não tem loja, fizeram uma casa aqui. Do outro lado da rua também, ali, aquela ali parece que não tá funcionando, mas ela é bem antiga, né, aquela ali, né? Aquela loja ali. Bem antiga. Essa rua aqui, ela aparenta ser aquelas ruas que, de bairro que tem, assim, aquelas lojas, né? Vários tipos de lojas, né? Lojas de roupa, um centro, né? É um centrinho comercial, assim, né? São várias lojinhas, uma do ladinho da outra, de vários tipos de coisas, isso, né? E tem algumas que elas estão funcionando. Essa aqui, ela tá funcionando, parece, ó, loja de óculos. É, de óculos, uma ótima. E aí, do outro lado da rua aqui, você vê que tem umas lojas que elas estão fechadas também. E por ser um lugar assim de centro comercial, tem alguns lugares aqui que eles já fizeram estacionamento, mas agora estacionamento, né? Tá até cheio esse daqui. Mas não é normal ter uma coisa dessas assim, num centro assim, né? É. Centro comercial assim. Lojas ali fechada. Tem bastante coisa aqui fechada. Olha esse prédio aqui no fundo. Parece que não tem ninguém morando lá nele. Tá todo desativado. Embaixo tem uma firma, mas é prédio de apartamento. Não mora ninguém, não. Cada lugar tem uma comida. O prato, esse prato tonteque, que ton, que é a carne de porco, né? Também é chamado, né? Que eles falam butanico, né? Que é butar é porco e nico é carne. Esse daí eles falam um tonteque, que era te que é de steak, né? Que é, né? Então ton que é de porco e steak. Tonteque. Ele saiu daqui de Yokkaichi. Aquele tonteque, ele veio repolho, steak, né? Carne de porco com alho fatiado, molho. É um molho tipo inglês, mas só que cada local faz, produz o seu próprio molho. Mas ele vem assim com aqueles pedaços de alho, vem com os alhos fritos também assim em cima. E eu acabei pedindo um outro que é chukarrão, eu gosto muito, que é um vegetais, né? É arroz com vegetais, é um prato chinês, né, esse daí. Muito gostoso, gostei bastante ali daquele lugar. Foi bem barato, a gente pagou R$3.390, né? É. Foi bem em conta, bem barato. Bem melhor do que aí outros lugares que a gente tem acostumado e pagado aí uma fortuna, né? Pra comer aqui, esses lugares assim também mais barato, né? Bem mais em conta, né, saiu. É, eu também gostei bastante da comida. Apesar daquele molho marrom, ele ser... Ele tem assim um gostinho... Frito, né? É, ele lembra bastante o molho inglês.
Só que é um, como se fosse assim, um molho inglês meio modificado. É. Então... É porque esse daí é eles mesmos que fazem, então cada um tem o seu toque ali. É, eles dão um toque, assim, pra cada lugar ter seu gostinho, né, assim. Então, mas estava gostoso, valeu a pena e foi bem baratinho. Eu molhava, assim, ali o repolho, assim, que é bem fatiado no bastante repolho, molho, né? Nossa, fica bom, hein, aquilo ali. Bastante repolho. Eu gosto de comer, assim, quando tem algum vegetal, assim, né? Se tiver mais vegetais, acho bom, né? É. Agora nós estamos aqui passando pelas proximidades da estação Meitetsu. Ela tem duas estações. Aqui no, nessa área de Tokai, ela tem... O Jiaru e Meitetsu, né? Isso, né? Por outro lado, lá da Osaka, é Kintetsu. Então, até aqui tem o Meitetsu. E hoje está tendo algum tipo de Matsuri, um evento. E aí tem bastante gente aqui, né? Olha a criançada aí, ó. Né? Vestido. Aqui tem as lojas aqui. Essa estação aqui, ela recebe 10 vezes mais gente do que aquela outra. Aí, ó, o pessoal fazendo evento hoje, né? Legal, né? Bastante gente, tem ó, cara com gimbal, câmera. Ah, é verdade. Né? Bastante gente aqui, né? Nossa, que legal, queria ver eles dançando. É. Estavam dançando ali. Ali, né? Ah, lá no meio, eles estão dançando mesmo, realmente. Essa daqui é a estação aqui do lado da estação Meitetsu daqui, Meitetsu, né? De Yokaite. É grande, tem bastante gente, né? Bastante gente. A rua aqui também é grande, né? Aqui pra frente, aqui onde passa aqui o trem também, né? Bem grande. O prédio do Kintetsu que tem aqui desse lado direito aqui também, né? Ele é bem grande esse prédio aqui. E aqui você sente mesmo que, realmente ela é uma cidade maior, né? Movimento de pessoas bem maior. A Jiaru, essa Jiaru, ela é a maior do Japão. É a maior transportadora, que fala, de logística. Ela é a maior, a logística maior do Japão, JR. Japan Rail, que é, né, o nome, né? É. É. Nossa, botar. JR seria JR, tá? JR. Japan Rail. Yabasugi.